2023, estamos a caminho do casório de Renato e Pedro. A gente já tá quase chegando. Gente, vamos ver como que tá o dia hoje. Ele tá incrível. Ô, amiga, ó aqui, ó. Que dia lindo que o senhor abençoou pro casamento de vocês dois. Olha essa união aqui, ó. Tá chegando. Amiga, a gente aqui, chegamos. Gente, a mesinha toda linda, muito bem preparada, tudo uma gracinha, uma delícia. Ó, gente, várias opções aqui, ó, tudo lindo, o pessoal só atacando. Quem tá aqui, o pai da noiva. Tudo bem? Tá tudo bem, ó, o pai da noiva, ó, os amigos da noiva. Vamos lá, vamos lá. Duda, manda oi. Cadê a Duda? Oi.
estamos aqui entrelaçados pelo Espírito Santo. Que neste dia Ele adorne nossos pensamentos e aqueça nossos corações, como testemunho vivo de que o casamento entre homem e mulher foi ordenado por Deus. E de que as famílias são eternas. Essas são verdades absolutas. Muitos vieram de longe. Isso mostra o carinho que Ele tem por vocês. Quanto vocês são queridos. Obrigado pela presença de todos vocês aqui. Eu quero expressar aqui para todos, em especial para mim, esse momento é uma bênção. Celebrar o casamento do meu filho com Renata, tão querida. Um privilégio que poucas pessoas têm. E agradeço muito a Deus por poder desfrutar desse momento. Interessante como o casamento ele reúne as famílias. Mas o casamento não apenas reúne, o casamento também une. E assim deve ser. Nossas famílias estão unidas a partir de agora. Como o tempo passa rápido, não é hora de aterrissar e seguir agora juntos na viagem da vida. Nós, quando confiamos em Deus e fazemos a vontade dEle, tudo dá certo. Marido e mulher, legal e legitimamente casados pelo período de vossa vida mortal. Que o Senhor abençoe vossa união com alegria em vossa posteridade e uma longa vida de felicidade juntos e vos torne capazes de manter sagrados os convênios que agora fizestes. Essa bênção eu invoco sobre vós em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Podem beijar, como eu vos declaro marido e mulher. Podem beijar a noiva.
Gente, aqui ó, temos aqui as entradinhas, creme de ervilha. Ó, o pessoal já tá comendo tudo, ó. Tudo comendo aqui, ó. Thank you.
Bom, gente, então a gente vai se despedindo por aqui. Fiquem aí com os últimos momentos da festa, a gente cumprimentando os noivos, a Renata e o Pedro. Estamos muito felizes pela união de vocês, que Deus abençoe imensamente. Curtam muito essa fase nova do casamento, que o Senhor traga muita prosperidade, alegria e momentos incríveis na vida de vocês. Obrigada por ter convidado a gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse carinho que foi trazer, né? Deixar registrado esses momentos em vídeo do casamento de vocês. E que vocês possam aí relembrar do casamento de vocês. E espero que vocês tenham dado risada, se emocionado e reforçado o amor e a união de cada um de vocês. E quando vocês quiserem, vocês podem retomar para ver o vídeo novamente. Vivam o casamento de vocês felizes, dançantes e muito animados, igual foi a festa, igual vocês sempre foram com a gente. Um beijão, espero muito que vocês tenham amado. Não esqueçam de se inscrever no canal. Até a próxima, tchau!